Mais uma loucura acaba de acontecer no mundo das skins raras de CSGO. Um colecionador aplicou aproximadamente 220 mil reais em adesivos em duas skins insanas do inventário dele. O adesivo escolhido foi esse daqui, um pouco diferente dos crafts que normalmente acontecem, né? Foram utilizados aí esse Virtus Pro holográfico de Katowice 2014. Um adesivo que tá custando aí 5 mil dólares, que dá pra gente hoje 27.600 reais. Se a gente pega isso daqui e faz vezes 8, que foi o tanto de adesivos que ele colou, dá 220k aplicados em um minuto. Keydrop, o site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Acesse agora com o link da descrição e receba 5% de bônus no seu depósito com meu código. Eu digo um minuto porque aqui no Twitter do colecionador, ele postou um vídeo aplicando os adesivos, fazendo um craft muito bacana. Tava rolando aí uma votação se ele deveria aplicar os adesivos numa Dragon Lore ou no M4S Print Stream. Mas o colecionador, que também é um desenvolvedor, decidiu aplicar logo nas duas skins, tá ligado? Ele fez dois crafts, algo que nunca tinha acontecido antes na história do CSGO. Dois crafts simultâneos. E olha o inventário desse cara, o tanto de adesivo dourado que ele tem. Mano, desenvolvedor recebe bem, mano. Poxa vida, velho. Vamos conferir aí o craft. Muito legal ver alguém aplicando adesivos de 27 mil reais. Ele fez a M4S, eu vou dar uma conferida nela. E aí ele fez também a AWP Dragon Lore. Nem pensou muito, tá ligado? Já decidiu, já foi direto ao ponto. E tá aí então, a Dragon Lore foi craftada logo depois da M4S. Ficou muito louca também. Ele disse aqui que ele ganhou dinheiro com NFTs. Então, bacana que ele tá saindo dos investimentos de NFT e entrando agora mais pesado nos investimentos em skins de CS. Não existia uma Dragon Lore com 4 Virtus Pro, essa é a primeira a ser craftada. Ficou bem bacana. Eu acho que combina bem o Virtus Pro, cara. Eu não sei se essa Dragon Lore seria uma skin, assim, que eu compraria pro meu inventário, porque eu não gosto muito dos efeitos holográficos desse adesivo. Ele não tem aquele efeito holográfico RGB insano, tá ligado? Só que ficou bem bacana aí, uma combinação legal aí para a skin de Dragon Lore. Já a M4S eu acho que vai combinar mais. E ele pegou a M4S top 1 float do mundo. Aí tá correto, meu amigo. 5 zeros após o ponto. Não tem o stat track pra atrapalhar, porque esses dias rolou um craft com o M4S stat track com 4 vox. Tem vídeo aqui no canal. Sem stat track fica melhor, porque não esconde ali o adesivo. E aqui eu acho que combinou muito, porque a M4S Print Stream, ela já tem esse efeito de ser meio que RGB, dependendo da iluminação, né? Não é todo mapa também que acontece aquela cor diferente da M4S Print Stream. Eu achei que o adesivo combinou bem mais aqui na M4S Print Stream, sinceramente. O que vocês acharam? Será que foi um desperdício de adesivos ou será que ficou legal? Quero saber a opinião de vocês aí abaixo. O adesivo combinou com a M4S Print Stream, ficou legal, ficou bacana. Agora, o que me espanta aqui no inventário dele é o tanto de adesivos raros que ele tem. Esse adesivo do Simple Krakow 2017 dourado é bem raro. O adesivo do Sunny também é bem raro. Continuou no inventário dele. Caraca, essa AK já foi minha, mano. Mano, na verdade, por um número, não é a AK que foi minha, né? A dele é essa daqui, 1726. A que eu já tive no passado era 1.176, mano. Que da hora, velho. Tem que confirmar aí o bom gosto dele. E agora ele tá indo pras skins mais high tier, realmente, né? Antigamente ele pegava aqui algumas skins com adesivos dourados, com adesivos mixados. E olha que legal. Essa Adilos também é muito legal. 4 Vox. Bom gosto, mano. Bom gosto aí do desenvolvedor que fez o craft. Aqui no perfil da Steam dele diz que ele é de Taiwan. E eu gostei muito aí da coleçãozinha dele. Ele também tem uma Asimov. Bem clássica essa daqui. Eu também já tive uma dessa. Só falta ser a que eu tive no passado, mano. Asimovzinha aí com a Bipower holográfico no scope. Então essa foi a notícia. Espero que vocês tenham gostado. Assiste um desses dois vídeos aí, porque esse aqui foi muito curtinho, né, mano? Continua vendo algum vídeo aí do canal. Ativa o sininho de notificações e a gente se vê na próxima. Dois vídeos todos os dias pra vocês. Falou!